E agora vamos falar de economia. Todas as terças nós recebemos o planejador financeiro Pedro Loureiro para tirar as dúvidas de economia. A cada semana é um tema diferente. Ele está com Caroline Guimarães e o tema de hoje é intercâmbio de estudantes para fora do país. Não é isso, Caroline? É isso mesmo, Marcos. Lembrando que quem quiser participar conosco pode ligar para o 4006-9211. Pedro, muito obrigada por estar aqui conosco. Primeiro, eu queria que você explicasse qual é o real objetivo do intercâmbio. Olha, o que a gente mais vê é o aprendizado, né? Então, teoricamente, a pessoa que faz o intercâmbio, o que mais vai ganhar é o conhecimento. Mas eu tenho acompanhado muitas pessoas que têm ido para fazer diversos tipos de curso. E o que eu, na minha opinião, o que eu percebo como maior ganho é a experiência de vida mesmo que a pessoa tem. Porque quando você está num outro país, para fazer qualquer curso que seja, principalmente um curso mais longo, de 1 ano ou 2 anos, você aprende a conviver com uma realidade que, em muitos casos, é absolutamente diferente da nossa no Brasil. Então, e a pessoa às vezes não tem como... Quem mora aqui no Brasil, salvo quem reside em São Paulo, Rio, nas cidades muito grandes, qualquer cidade média ou pequena, você conhece médico, conhece um advogado, você tem amigos em todas as áreas. Então, a vida fica muito mais fácil para você. E você, quando está no intercâmbio, você não só tem a dificuldade do idioma, que às vezes não é, digamos, quem vai para Portugal, mas você tem legislação diferente, hábitos, costumes. Você, às vezes, tem emergências na sua vida que você não tem para quem correr. Então, essa experiência de você se ver, às vezes, só, ou outras vezes, só com alguém dependendo de você, quando é um filho que vai, essa experiência, para mim, inegavelmente, eu acho que é a mais importante. E, claro, em seguida, o conhecimento. Existem os intercâmbios que podem ser pagos e existem aqueles que são financiados pelo governo, né? Isso. O Brasil, eu acho que... 10, 12 anos para cá, vem num crescente de verbas para financiar o estudo de quem quer estudar, tanto no Brasil quanto fora, né? Vamos falar do intercâmbio. O programa mais conhecido é o Ciências Sem Fronteiras, né? Nós já mencionamos isso, que é um caminho natural até para quem, por exemplo, faz uma graduação aqui, está durante o curso, ele pode fazer, aquele estudante, aquela estudante, fazer módulos fora do Brasil e tem bolsa para isso. Algumas pessoas reclamam, dizem, poxa, mas é muito complicado, tem que fazer uma inscrição que é complexa, tem que justificar, tem que falar uma outra língua, tem muitas regras, não dá para ir. E muita gente diz, para as pessoas desistirem. Na verdade, não é. A vida fora não é fácil. As etapas e as dificuldades que você encontra são grandes. Então, se você não supera uma burocracia necessária para conseguir a bolsa, pode ter certeza, provavelmente você terá problema lá. Então, isso é até um filtro. E assim como nós dissemos antes, você tem que ter o objetivo, porque também você não vai ganhar uma bolsa para estudar algo que não tem nada a ver com, com a sua graduação aqui. É dinheiro público e tem que ter um objetivo. Então, um caminho muito interessante, eu acho que as pessoas podem fazer, aquelas que sonham estudar fora e muitas vezes não, ou não estão prontas para isso, ou ainda não sabem exatamente o que fazer, entre na sua graduação, tente o Ciências Sem Fronteiras. Faça um curso lá, uma parte, que você fica às vezes um semestre, um ano, veja se é isso mesmo que você quer, volte, conclua a graduação. No caso já do mestrado, existem as bolsas de CNPq e CAPES, que já não dão mais prioridade para mestrado fora do Brasil, porque o Brasil já tem muitos mestrados de qualidade. Então, você pode, até para testar, tente um mestrado numa outra cidade usando uma bolsa. Se candidate a uma bolsa do CNPq ou da CAPES e tente o seu mestrado. E vá se preparando para um doutorado fora. Quando eu digo se preparando, é inclusive dominar realmente o idioma de onde você pretende ir. E aí você tenta uma bolsa, porque tem muita bolsa para doutorado fora. E ao contrário do que muita gente diz, ah, bolsa você vai viver muito apertado, miseravelmente. Não vai. Não é, claro, uma bolsa para você esbanjar dinheiro, mas você vive confortavelmente, consegue levar dependentes, no caso, cônjuge, que tem uma parte da bolsa por dependente, até 3, ou seja, esposa, ou marido, ou filhos. É uma experiência muito boa, mas que você tem que estar preparado. Então, durante esse tempo, comece a consultar as instituições onde você possivelmente tentaria estudar,
veja quais são os pré-requisitos e fique monitorando no site CNPq e CAPES quais são as exigências, porque elas mudam de um ano para o outro. Então não adianta você sonhar que vai estudar fora, sonhar que vai ganhar uma bolsa, se você primeiro não for aceito numa instituição fora, que vai exigir o conhecimento da língua estrangeira. Segundo, não adianta sonhar que vai ganhar uma bolsa e não se preparar para ganhar essa bolsa. Ela tem que ter critérios. E esse critério acaba sendo um filtro. Então esse é um caminho muito tranquilo que você faz. O Brasil nunca teve tanto dinheiro para educação, para bolsa. Hoje, de fato, você não deixa de fazer um doutorado fora porque não tem dinheiro. Você pode deixar porque não foi aceito numa instituição de qualidade, porque não é qualquer instituição que você se inscreva que você vai ganhar bolsa. Tem que ser uma instituição de qualidade. Você pode deixar de estudar fora, porque não tem um objeto de estudo interessante que você tem que ter. Isso pode barrar, mas não a falta de dinheiro. Recursos financeiros não vão barrar a sua ida para fora. Então, fazer um intercâmbio pode ser um custo ou pode ser um investimento, dependendo das escolhas que se façam. É como fazer uma graduação. Tem gente que entra no curso, faz vestibular, como se diz popularmente, para tirar o diploma. Quando termina, aquilo não tem nada a ver com a vida daquela pessoa, não é o que ela quer trabalhar, mas é porque teve muita pressão da família e resolveu ter um diploma. E para fora é a mesma coisa. Se você está indo só por ir, não vai ter resultado. Foque, planeje, né? A palavra-chave é sempre planejamento. Cumpra as etapas necessárias para alcançar aquele sonho. Que, de fato, as pessoas que eu conheço que têm feito desta forma, todas conseguiram. Então, dá trabalho, mas é possível. Agora, é importante que a pessoa tenha um foco, né? Não vá simplesmente por ir para um outro lugar, para um outro país. É importante que a pessoa tenha um foco e um objetivo específico dentro da área que ela quer atuar. Sim, porque senão vira uma viagem de passeio, umas férias longas. A gente vê, é muito comum pais procurarem cursos para os filhos que estão no ensino médio. Nos Estados Unidos é mais conhecido como high school, né? Então, às vezes vai para outros países que não é essa denominação, mas que a gente chama de high school. Se o jovem tem maturidade, de fato, e está indo para lá para passar ou um semestre ou dois, sabendo que é uma viagem de estudo, que ele vai ter que estudar na escola, vamos dizer, americana, e também estudar conteúdos daqui, estudar o idioma, e que não é uma viagem de passeio, é muito importante que ele vá. Mas se ainda não tem essa maturidade, é muito melhor que esse jovem vá, faça um curso de idiomas de um mês, dois meses, volte, entre numa faculdade, já mais maduro, busque sim um curso fora. Que aí nós temos uma gama enorme, inclusive que você não paga, por isso que tem bolsa, né? Como os cursos do Ciências Sem Fronteiras, né? Então, para aproveitar mesmo, você tem que saber para onde vai, né? Qual é o objetivo daquela viagem e se quem está indo tem, obviamente, condições financeiras, emocionais, isso é muito importante, e maturidade. Porque sem maturidade, vira umas longas férias. Aí é perder tempo, perder dinheiro e jogar um sonho fora. Agora, como as pessoas podem escolher o que fazer, como o tipo de intercâmbio, como fazer, como é que as pessoas podem escolher? Olha, existem empresas que trabalham com isso, né? Claro, e como qualquer empresa, o filtro tem que ser seu, né? Porque senão você entrar numa concessionária de carro, ele quer vender o carro, muitas vezes, que interessa para ele, não o que interessa para você. O curso também é a mesma coisa. Então, você tem que buscar o link com o que você faz aqui ou o que você quer fazer. Então, vamos falar de um estudante universitário. Isso o próprio Ciências Sem Fronteiras, quem tenta uma bolsa, às vezes 6 meses ou um ano, durante o curso de graduação, essa bolsa tem a ver com o curso, que tem a ver com a sua formação aqui. Então, não adianta você simplesmente ir para fora por ir. E aí, quando volta, o que você ganhou com isso? É como quem faz uma faculdade e termina e diz, não me serviu de nada, mas foi divertido. Não é assim. Você ir para fora é um custo, como eu disse, é um custo elevado. Não só financeiro, como de tempo, emocional e de estudo. Tem que ser de muito estudo. Para você voltar de lá dizendo, poxa, não me serviu, é melhor não ter ido. Então, foque o que você faz aqui, qual é o seu projeto de futuro. Porque se você não tem um projeto de futuro, não cabe um intercâmbio na sua vida. Se não, vou para lá para pensar um tempo. Faça uma viagem de férias, tire um ano, um semestre sabático, vá pensar na vida.
Porque investir sem saber para onde quer ir, aí é jogar dinheiro e tempo fora. Muito obrigada, Pedro, por suas informações. Lembrando que o planejador financeiro Pedro Loureiro está conosco toda semana. E se você quiser sugerir temas para a nossa entrevista, basta ligar para o 4006-9211. Marcos. Obrigado, Caroline. Obrigado, Pedro. Acontece hoje na sede da Assembleia Legislativa do Pará uma audiência pública sobre violência na região metropolitana de Belém. O encontro tem como principal objetivo cobrar do sistema de segurança pública medidas eficazes para combater a violência urbana. E de acordo com a assessoria da Alepa, foram convidados o secretário de Segurança Pública, o comandante-geral da Polícia Militar do Pará, o comandante do policiamento da capital e o delegado-geral de Polícia Civil do Pará. A comunidade também deve participar do debate junto com os parlamentares. Fazendeiros acusados de desmatamento em 5 municípios do Pará foram alvo de 5 ações do IBAMA na Justiça. E de acordo com informações do órgão, os fazendeiros citados nas ações são responsáveis por desmatar uma área equivalente a 38 mil campos de futebol entre os anos de 2007 e 2014. As ações do IBAMA pedem que toda a área desmatada seja recuperada, além do pagamento de indenizações. O valor total ultrapassa 200 milhões de reais. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. No município de Santana, no Amapá, o dia será com muitas nuvens e chuviscos. A temperatura mínima será de 26 graus e a máxima 29. Em Itaituba, a quarta-feira deverá ser parcialmente nublada com possibilidades de chuva. A temperatura mínima fica em 25 graus e a máxima pode chegar a 30 graus. Em Rio Branco, capital do Acre, o tempo ficará encoberto e com pancadas de chuva no início da tarde. A temperatura mínima será de 21 graus e a máxima de 31. O Ministério Público do Trabalho e o Ministério do Trabalho e Emprego estão fazendo uma vistoria nos canteiros de obra da usina de Belo Monte, em Vitória do Xingu, no sudoeste paraense, para investigar o que pode ter provocado o acidente que causou a morte de 3 operários no último sábado. As equipes dos dois ministérios também irão verificar as condições de trabalho na usina. Segundo o consórcio construtor de Belo Monte, a área industrial permanece interditada e só deve ser liberada após a perícia, que, segundo a polícia, deve ficar pronta em até 20 dias. E você acompanha ainda nesta edição: mulheres podem sofrer mais com o consumo de cigarro do que os homens. Banco da Amazônia faz homenagem à jornalista de Belém no Dia da Imprensa.